Discurso histórico de Putin sobre a nova ordem mundial. Sochi, Rússia. Sexta-feira, 24 de outubro de 2014. Colegas, senhoras e senhores, amigos, é um prazer recebê-los nessa 11ª reunião do Clube Valdai de Discussão Internacional. Já se informaram que o clube esse ano tem novos co-organizadores. Incluem-se organizações russas não governamentais, grupos de especialistas e as principais universidades. A ideia foi também ampliar as discussões para incluir não só questões relacionadas à própria Rússia, mas também da política e da economia global. Espero que essas mudanças na organização e no conteúdo ampliem ainda mais a influência do clube como um fórum avançado de discussões entre especialistas. Ao mesmo tempo, espero que o espírito Valdai permaneça nessa atmosfera aberta e livre, e a possibilidade de se conhecerem as opiniões mais francas e diferentes. Permitam-me dizer que, quanto a isso, não os decepcionarei e falarei diretamente e francamente. Alguma coisa do que eu diga talvez pareça dura demais, mas se não falamos diretamente com honestidade, reuniões como essa não fazem muito sentido. Seria então melhor manter apenas convescotes diplomáticos, nos quais ninguém diz coisa alguma que tenha significado real. E recordando as palavras de um famoso diplomata, ocasiões em que se percebe que diplomatas têm línguas para conseguir não dizer a verdade. Nos reunimos aqui por razões diferentes. Nos reunimos para falar com franqueza. Hoje temos de ser diretos e claros, não para trocar farpas, mas numa tentativa de chegar ao fundo do que realmente se passa no mundo, para tentar compreender por que o mundo vai se tornando menos seguro e menos previsível, e porque os riscos aumentam por toda parte à nossa volta. A discussão de hoje tem por tema ordem mundial, ou novas regras, ou um vale tudo. Parece-me que essa fórmula descreve acuradamente o ponto de virada histórico que alcançamos, e a escolha que todos enfrentamos. Nada há de novo, é claro, na ideia de que o mundo está em rápida transformação. Sei que os senhores já falaram sobre isso nas discussões de hoje. O mais difícil, com certeza, é não ver as transformações dramáticas pelas quais estamos passando na política e na economia global, na vida pública e nas tecnologias industriais, informacionais e sociais. Peço desculpas antecipadas, se acontecer de eu repetir coisas que já tenham sido ditas por outros participantes dessa reunião. É praticamente impossível evitar. Vocês já mantiveram discussões detalhadas, mas eu exponho aqui o meu ponto de vista que coincidirá com alguns e diferirá de outros pontos de vista. Ao analisarmos a situação de hoje, não esqueçamos as lições da história. Primeiro de tudo, as mudanças da ordem mundial, e o que vemos hoje são eventos dessa grande escala, sempre vieram acompanhadas, quando não por guerras e conflitos globais, por intensos conflitos de nível local, encadeados. Segundo, a política global é questão, sobretudo, de liderança econômica, questões de guerra e paz e sua dimensão humanitária, incluindo direitos humanos. O mundo está cheio de contradições. Temos de nos perguntar com franqueza se temos instalada para nossa proteção uma rede confiável de segurança. Infelizmente, não há garantia nem certeza de que o atual sistema de segurança global e regional seja capaz de nos proteger. Esse sistema foi gravemente enfraquecido, fragmentado e deformado. As organizações internacionais e regionais de cooperação política, econômica e cultural passam por tempos muito difíceis. Sim, muitos dos mecanismos que há para garantir a ordem mundial foram criados há muito tempo, inclusive principalmente durante o período imediatamente após a Segunda Guerra Mundial. Permitam-me destacar que a solidez daquele sistema então criado dependia não só do equilíbrio de poderes e dos direitos de vitória dos países vitoriosos, mas também dependia do fato de que, por aquele sistema, os pais fundadores não se respeitavam uns aos outros, não tentavam não se atropelar uns com os outros, o que faziam sempre era tentar alcançar acordos. O principal é que esse sistema tem agora de desenvolver-se, e apesar dos seus muitos fracassos, tem de ser capaz, pelo menos em manter a discussão dos problemas do mundo dentro de certos limites, e tem de regular a intensidade da concorrência normal entre países. É a minha convicção profunda de que não podemos tomar esse mecanismo de verificações e contrapesos que construímos ao longo das últimas décadas, às vezes com muito esforço e dificuldades, e simplesmente rasgar mentiras, sem construir algo que o substitua.
Sem algum mecanismo que substitua o que houve, só nos restará, como instrumento, a força bruta. O que precisamos fazer é levar avante uma reconstrução racional, e adaptá-la às novas realidades no sistema das relações internacionais. Mas os Estados Unidos, depois de se autodeclararem vencedores da Guerra Fria, não viram qualquer necessidade desse tipo. Em vez de estabelecer um novo equilíbrio do poder, essencial para manter a ordem e estabilidade, eles tiveram a iniciativa de lançar esse sistema existente, que é de um profundo e agudo desequilíbrio. A Guerra Fria terminou, mas não terminou com a assinatura de um tratado de paz, com cláusulas claras e transparentes sobre respeitar regras existentes, ou criar novas regras e padrões. Assim, se criou a impressão de que os ditos vitoriosos na Guerra Fria haviam decidido pressionar os eventos e reformatar o mundo para que atendesse às suas próprias necessidades e interesses. Quando o sistema existente de relações, a lei internacional e os freios e contrapesos apareceram como obstáculos na trilha rumo àqueles objetivos, todo o sistema existente foi declarado imprestável, antiquado, exigindo uma demolição imediata. Perdoem-me a analogia, mas é como agem os novos ricos quando, de repente, põem as mãos numa grande fortuna, nesse caso, sob a forma de liderança e dominação mundial. Em vez de administrar com sabedoria a própria riqueza, também para o próprio benefício deles, parece-me que se puseram a cometerem loucuras. Nós entramos em um período de interpretações divergentes e silêncios deliberados na política mundial. A lei internacional foi forçada a bater em retirada repetidas vezes, ante o massacre que o niilismo impôs à lei. Objetividade e justiça foram sacrificadas no altar da conveniência política. Interpretações arbitrárias e enviesadas assumiram o lugar das normas legais. Ao mesmo tempo, o controle total sobre a imprensa e a empresa global de massas tornou possível, sempre que o interesse, noticiar que o preto seria branco e o branco seria preto. Numa situação em que se via dominância por um país e seus aliados, quando não seus satélites, a busca por soluções globais frequentemente se converteram em tentativa para impor as próprias receitas universais deles. As ambições daquele grupo cresceram de tal modo que começaram a apresentar as políticas que só eles concebiam nos próprios corredores do próprio poder, como se fossem a visão de toda a comunidade internacional. E não são. A própria noção de soberania nacional tornou-se um valor relativo para muitos países. Na essência, o que estava sendo proposto era uma fórmula: quando maior for a lealdade que manifestasse aquele único centro mundial de poder, maior será a legitimidade de um ou outro regime governante. Teremos adiante uma discussão aberta, e terei o prazer em responder às suas perguntas, mas quero usar também o meu direito de fazer perguntas. Ao longo da discussão, todos podem tentar demolir o quadro e o argumento que acabo de construir e propor. As medidas tomadas contra os que se recusam a submeter-se são bem conhecidas e foram tentadas e testadas muitas vezes. Incluem o uso da força, pressão econômica e propaganda, intromissão em assuntos domésticos, e apelos a uma espécie de legitimidade supralegal. Quando os interventores ilegais tentam justificar a intervenção ilegal nesse ou naquele conflito, e a derrubada de governos que pareçam inconvenientes aos interventores. Recentemente, já há cada dia mais provas de que a chantagem mais desabrida foi tentada também contra vários governantes e líderes. Não é à toa de aquele grande irmão está consumindo bilhões de dólares para manter todo mundo, inclusive os mais próximos aliados, sob vigilância. Perguntemos-nos nós mesmos, o quanto nos sentimos confortáveis com isso, se nos sentimos seguros, se estamos felizes vivendo nesse mundo, e se isso tornou justo e racional. Talvez não haja razão real para nos preocuparmos. Talvez não seja o caso de perguntar perguntas difíceis. Quem sabe, a excepcional posição dos Estados Unidos, e o modo como conduzem a liderança deles seja uma bênção para nós, e a intromissão dos Estados Unidos em toda parte pelo mundo está produzindo paz, prosperidade, progresso, crescimento e democracia, e o melhor para nós seria relaxar e gozar essas felicidades. Permitam-me responder que não, absolutamente não é o caso. Ordem unilateral, e a imposição de modelos produzidos por um, e não por muitos, produzem resultado exatamente oposto.
Em vez de conciliar os conflitos, aquela atitude só os leva à escalada. Em vez de estados soberanos estáveis, o que vemos é a disseminação de caos crescente. E em vez de democracia, o que se vê é os Estados Unidos a darem apoio a gente muito duvidosa, que vai de declarados neofascistas a islamistas radicais. Por que apoiam esse tipo de gente? Apoiam-nos, porque decidiram usá-los como instrumento ao longo do percurso até conseguirem seus objetivos. Mas queimaram os dedos e recolheram a mão. Nunca canso de me surpreender com o modo como nossos parceiros repetem sempre os mesmos erros, e caem sempre na mesma armadilha, como dizemos em russo, pisam sempre no mesmo ancinho. Antes, patrocinaram movimentos islamistas extremistas para que dessem combate ao RSS. Aqueles grupos aprenderam a combater no Afeganistão, e adiante, formaram os Talibã e a Al-Qaeda. O Ocidente, se não os apoiou, no mínimo fingiu que não viu o que se passava, e pode-se dizer, garantiram informação e o apoio político e financeiro aos terroristas internacionais que invadiram a Rússia, não esquecemos, e países da região da Ásia Central. Só depois dos horrores dos atentados terroristas cometidos em solo norte-americano é que os Estados Unidos acordaram e viram que o terrorismo é uma ameaça contra todos. Permitam-me relembrar que a Federação Russa foi o primeiro país a oferecer apoio ao povo norte-americano naquela ocasião, o primeiro a reagir como amigos e parceiros, ante a terrível tragédia do dia 11 de setembro. Em meus encontros e conversas com líderes norte-americanos e europeus, sempre falo da necessidade de combatermos juntos o terrorismo, como desafio numa escala global. Não podemos nos resignar a aceitar essa ameaça, e nem podemos dividi-la em diferentes fatias usando parâmetros duplos, ambíguos. Nossos parceiros manifestaram concordância e acordo. Mas pouco tempo depois, e lá estávamos, de volta ao ponto de partida. Primeiro, foi a operação militar no Iraque, depois na Líbia, que foi empurrada à beira do colapso total. Porque a Líbia foi empurrada para a situação em que está hoje, um país à beira do esfacelamento e que se tornou campo de treinamento para terroristas. No caso do Egito, só a determinação e a sabedoria do governo atual salvou esse país árabe crucialmente importante, de mergulhar no caos, com extremistas instalados no poder. Na Síria, como no passado, os Estados Unidos e seus aliados começaram a financiar e armar diretamente os rebeldes, permitindo que recrutassem mercenários de vários países. Alguém pode me dizer de onde vem o dinheiro que abastece e mantém aquela gente, as armas que usam, os especialistas militares que mantêm a serviço deles? De onde vem tudo isso? Como é possível que o famoso Estado Islâmico do Iraque tenha se convertido em um grupo tão forte, já praticamente um exército completo? Quanto às fontes de financiamento, hoje, o dinheiro já não vem só de drogas, cuja produção aumentou não apenas alguns poucos pontos percentuais, mas multiplicou-se várias vezes, desde que as forças da coalizão internacional instalaram-se no Afeganistão. Todos aqui sabem disso. Os terroristas também estão vendendo petróleo, com grandes lucros. O petróleo é produzido no território controlado pelos terroristas, que os vendem a preços inferiores aos do mercado, produzem e transportam petróleo. Mas alguém compra esse petróleo, revende esse petróleo e lucra nessa venda, sem sequer considerar o fato de que, assim, está financiando terroristas que, mais cedo ou mais tarde, poderão estar atacando e semeando a destruição dentro desses países parceiros de terroristas. Onde recrutam? No Iraque, depois que Saddam Hussein foi derrubado, as instituições do Estado, inclusive o exército, estavam em cacos. Naquele momento, nós avisamos que tomassem cuidado, muito cuidado. Vocês estão desempregando milhares de pessoas. O que farão elas? Não esqueçam que essas pessoas foram, corretamente ou erradamente, a elite que governou uma grande potência regional. O que vocês estão fazendo daquelas pessoas? O resultado? Dezenas de milhares de soldados, oficiais e ativistas do antigo partido Ba'ath saíram às ruas, e hoje, já se incorporaram às fileiras dos exércitos terroristas. Talvez isso explique por que o chamado Estado Islâmico tornou-se tão eficaz, em termos militares. A Rússia alertou repetidas vezes sobre os perigos de ações militares unilaterais, intervenção nos negócios de Estados soberanos e flertar com extremistas e radicais. Insistimos para que os grupos que enfrentam o governo central sírio fossem incluídos nas listas de organizações terroristas. De nada adiantou. Apelamos em vão. A impressão que temos é que,
Os nossos colegas e amigos estão sempre combatendo contra as consequências de suas próprias políticas, aplicando o próprio esforço para dar conta dos riscos que eles próprios criaram, e sempre pagam um preço altíssimo. Colegas, esse período de dominação unipolar demonstrou convincentemente que manter um único centro de poder não torna os processos globais mais administráveis. Ao contrário, esse tipo de construção instável está mostrando a própria incapacidade para combater as ameaças reais, como conflitos regionais, terrorismo, tráfico de drogas, fanatismo religioso, chauvinismo e neonazismo. Ao mesmo tempo, abriu amplamente a estrada para o orgulho nacional inflado, manipulando a opinião pública e deixando que o forte persiga e suprima o fraco. Essencialmente, o mundo unipolar é simplesmente um meio para justificar a ditadura sobre povos e países. O mundo unipolar tornou-se carga por demais desconfortável, pesada e não administrável, até para o autoproclamado líder. Aqui nessa reunião ouviram-se comentários precisamente nessa direção e concordo com eles. Eis porque entendemos que qualquer tentativa, no atual estágio histórico, para recriar qualquer arremedo de mundo semibipolar é o modelo conveniente para tentar perpetuar a liderança norte-americana. Não importa quem assuma o lugar central do mal, na propaganda pró-Estados Unidos, a URSS continua no mesmo antigo posto de principal adversário. O centro do mal pode ser o Irã, porque busca obter a tecnologia nuclear, ou a China, como maior economia do mundo, ou a Rússia, porque é superpotência nuclear. Hoje, estamos vendo novos esforços para fragmentar o mundo, traçar novas linhas de divisão, montar coalizões não para construir algo, mas dirigida contra terceiros, qualquer terceiro, criar a imagem de um inimigo como se via acontecer nos anos da Guerra Fria, e declarar-se com o direito de liderar, ou de emitir ordens unilateral, se os senhores preferirem. Durante a Guerra Fria, a situação era essa. Todos compreendemos e vemos precisamente isso. Os Estados Unidos sempre disseram aos seus aliados, temos um inimigo comum, um monstro terrível, o âmago do mal, e nós estamos defendendo vocês, nossos aliados, contra esse monstro, e, assim sendo, temos o direito de comandar vocês, obrigá-los a sacrificar seus interesses políticos e econômicos e pagar a parte de vocês dos custos dessa defesa coletiva, mas nós, só nós, ficaremos no comando de tudo, é claro. Em resumo, vemos hoje tentativas, num mundo novo em transformação, para reproduzir os modelos familiares da administração global, e tudo isso só para assegurar aos Estados Unidos aquela sua posição de excepcionalidade, e com isso, recolher dividendos políticos e econômicos. Mas essas tentativas são cada vez mais distanciadas e divorciadas da realidade, em contradição com a diversidade do mundo. Passos desse tipo inevitavelmente criam confrontação e contramedidas, e têm efeito contrário aos efeitos buscados. É o que se vê acontecer quando a política põe-se a intrometer-se sem qualquer controle na economia, e a lógica das decisões racionais cede lugar à lógica da confrontação, que sempre fere as posições e interesses econômicos de qualquer um, inclusive os interesses das empresas nacionais. Projetos econômicos conjuntos e investimentos mútuos objetivamente aproximar os países entre si, e ajudar a alisar o contexto dos problemas que haja nas relações entre os estados. Mas hoje a comunidade empresarial mundial enfrenta pressões sem precedentes, que lhe aplicam os governos ocidentais. De que competência e pragmatismo econômico e empresarial, e de que pragmatismo se pode falar, se o que só se ouvem são palavras de ordem, do tipo... A pátria mãe está em perigo, o mundo livre está ameaçado, e a democracia está por um fio. Por isso, todos têm de se mobilizar. Verdadeira mobilização política é, precisamente, mobilizar-se contra o que se vê hoje, no Ocidente. As sanções já estão minando as bases do comércio mundial, as regras da Organização Mundial do Comércio e o princípio da inviolabilidade da propriedade privada. Os Estados Unidos estão atacando violentamente o modelo liberal de globalização baseado em mercados, liberdade e concorrência, o qual, permitam-me relembrar, é um modelo que beneficiou principalmente, até hoje, os países ocidentais. Agora, arriscam-se a perder a confiabilidade, como líderes da globalização. Já nos perguntamos a nós mesmos, por que as sanções seriam necessárias? Afinal... A prosperidade dos Estados Unidos repousa, em grande parte, sobre a confiança que recebem de investidores e possuidores estrangeiros de dólares e de seguros norte-americanos.
Essa confiança está sendo minada, e já há sinais hoje de desapontamento quanto aos resultados da globalização, visíveis em vários países. O bem conhecido precedente, o caso de Chipre, e as sanções politicamente motivadas só fazem reforçar a tendência na direção de todos trabalharem para fortalecer a soberania econômica e financeira de seus próprios países, ou de seus grupos regionais, com vistas a encontrarem-se meios para os próprios países protegerem-se contra o risco de pressões externas. Já vimos mais e mais países à procura de se tornarem menos dependentes do dólar, construindo alternativas financeiras e sistemas alternativos de pagamento, além de outras moedas de reserva. Minha opinião é que os nossos amigos norte-americanos estão cerrando o próprio galho onde pousaram. Não se podem misturar política e economia, mas é exatamente o que está acontecendo atualmente. Sempre entendi e ainda entendo que sanções politicamente motivadas são erro grave, que feriria todos. Mas com certeza retornaremos a esse ponto, nas discussões adiante. Sabemos como essas decisões foram tomadas, e o que está pressionando. Mas permitam-me destacar que a Rússia não se deixará envolver, e nem se declarará ofendida ou baterá em alguma porta pedindo esmolas. A Rússia é um país autossuficiente. Trabalharemos dentro do ambiente econômico que tomou forma, desenvolveremos a produção e a tecnologia doméstica, e agiremos de modo mais decisivo para fazer acontecer a transformação. Pressões externas, como se viram em ocasiões passadas, só farão consolidar nossa sociedade, nos manterão mais alertas, e nos levarão a nos concentrar ainda mais em nossas metas de desenvolvimento. É claro que as sanções são graves e incômodas. Eles tentam nos agredir com essas sanções, bloquear nosso desenvolvimento, e nos empurrar para o isolamento político, econômico e cultural. Em outras palavras, querem nos forçar a viver no atraso. Mas o fato é que o mundo de hoje é um lugar muito diferente do que foi. Não temos absolutamente nenhuma intenção de nos deixar tirar da estrada, de deixar que nos empurrem para algum tipo de desenvolvimento fechado, lutando para sobreviver como autarquia. Sempre estamos abertos ao diálogo, inclusive sobre a normalização de nossas relações políticas e econômicas. Contamos, quanto a isso, com a abordagem e a posição pragmáticas das comunidades de negócios nos principais países. Há quem esteja dizendo hoje que a Rússia estaria supostamente dando as costas para a Europa. São palavras que provavelmente também se ouviram aqui, nas discussões, e estaria procurando por novos parceiros comerciais, sobretudo na Ásia. Quero dizer aqui agora que absolutamente não é o caso. Nossa política ativa na região do Pacífico Asiático não começou ontem nem em resposta às sanções. É uma política que seguimos já há muitos anos. Como muitos outros países, inclusive países ocidentais, vimos que a Ásia está desempenhando um papel cada dia maior no mundo, na economia e na política, e simplesmente não nos podemos expor ao risco de não dar atenção a esses desenvolvimentos. Quero repetir que todos os países do mundo estão fazendo o mesmo, e nós faremos exatamente isso, tanto mais que vasta porção de nosso país é geograficamente parte da Ásia. Porque não poderíamos nos servir de nossas vantagens competitivas nessa área? Não fazê-lo seria sinal de visão extremamente estreita. Desenvolver laços econômicos com esses países e fazer avançar projetos conjuntos de integração também cria grandes incentivos para nosso desenvolvimento doméstico. As tendências demográficas, econômicas e culturais todas sugerem que a dependência de uma única superpotência diminuirá concretamente. É assunto sobre o qual especialistas europeus e norte-americanos também estão escrevendo e falando. Talvez os desenvolvimentos em política global venham a espelhar o desenvolvimento que estamos vendo na economia global, a saber, concorrência intensa por nichos especiais e mudança frequente de líderes em áreas específicas. É inteiramente possível. Não há dúvidas de que fatores humanitários, como a educação, a ciência, e a atenção à saúde e cultura estão desempenhando papel maior na concorrência global. E isso também tem grande impacto nas relações internacionais, inclusive porque esse recurso de poder suave dependerá em grande medida de realizações objetivas no desenvolvimento de capital humano, em vez de servir-se só de truques sofisticados de propaganda. Ao mesmo tempo, a formação de um, digamos, mundo policêntrico, quero também chamar a atenção para isso, em si e por ela mesma não promove nenhuma estabilidade. De fato, o mais provável é que aconteça o exato oposto disso. O objetivo de alcançar o equilíbrio global é converter um quebra-cabeças extremamente difícil,
em uma equação com várias incógnitas. Assim sendo, o que o futuro nos reserva, se escolhermos viver não por regras, por mais que as regras sejam estritas e inconvenientes, mas viver absolutamente sem regra alguma. E esse cenário é inteiramente possível, não podemos descartá-lo, dadas as altas tensões que se verificam na situação global. Já se podem fazer muitas previsões, levando em conta as tendências atuais, e infelizmente, nenhuma delas é otimista. Se não construirmos um claro sistema de compromissos e acordos mútuos, se não construirmos os mecanismos para administrar e resolver situações de crise, os sintomas de anarquia global inevitavelmente aumentarão. Hoje já se vê um aumento acentuado na probabilidade de todo um conjunto de conflitos violentos com participação, direta ou indireta, das grandes potências mundiais. E os fatores de risco incluem não só os tradicionais conflitos mundiais, mas também a instabilidade interna em estados separados, especialmente se se fala de nações localizadas nas intersecções de grandes interesses geopolíticos dos estados, ou na fronteira de continentes civilizacionais, culturais, históricos e econômicos. A Ucrânia é um tema que, com certeza, foi discutido longamente, e que tornaremos a discutir um pouco mais. É exemplo desse tipo de conflitos que afetam o equilíbrio internacional de poder, e creio que, certamente, não será o último caso. Daqui emana a próxima real ameaça de destruir-se todo o atual sistema de acordos para o controle de armas. E esse processo perigoso foi lançado pelos Estados Unidos, quando unilateralmente se retirou do Tratado dos Mísseis Antibalísticos em 2002, e na sequência, pôs-se, como continua até hoje, a só trabalhar para criar um sistema global de mísseis de defesa só deles mesmos. Colegas e amigos, eu quero destacar que nós não começamos nada disso. Mais uma vez estamos deslizando para tempos nos quais, em vez de equilíbrio de interesses e garantias mútuas, é o medo e o equilíbrio à mútua destruição que impedem as nações de se engalfinharem em conflito direto. Na ausência de instrumentos legais e políticos, as armas voltam a ocupar o foco de toda a agenda global. Estão já habituados, onde for e seja pelo meio que for, com ou sem sanções aprovadas pelo Conselho de Segurança da ONU. E se o Conselho de Segurança recusa-se a produzir tais decisões, então o próprio Conselho é imediatamente declarado instrumento antiquado e inefetivo. Muitos estados já não veem qualquer outro modo de proteger a própria soberania, senão produzir suas próprias bombas atômicas. É extremamente perigoso. Insistimos em que é preciso continuar as conversações. Não só somos a favor de conversações como, também insistimos em dar continuidade a conversações para a redução dos arsenais nucleares. Quanto menos bombas atômicas houver no mundo, melhor. E estamos prontos para as mais sérias, concretas conversações sobre o desarmamento nuclear, mas só para conversações sérias, sem dois pesos e duas medidas conforme o caso, e sem duplo falar. O que quero dizer com isso? Hoje, muitos tipos de armamento de alta precisão já estão bem próximos de serem armas de destruição em massa, pelas suas capacidades, e no evento de que todos renunciem às armas nucleares ou de redução radical do potencial nuclear, as nações líderes na criação e produção de sistemas de alta precisão terão clara vantagem militar. A paridade estratégica será rompida, o que é praticamente o mesmo que gerar desestabilização. O uso de um chamado primeiro ataque global preventivo pode ficar muito tentador. Em resumo, os riscos não diminuem, mas intensificam-se. Outra óbvia ameaça é a escalada ainda maior dos conflitos étnicos, religiosos e sociais. Esses conflitos são perigosos, não só pelo que são, mas também porque criam em torno deles zonas de anarquia, ausência de lei e caos, locais confortáveis para terroristas e criminosos, nos quais a pirataria, o tráfico de pessoas e o tráfico de droga prosperam. Vale anotar que, no mesmo momento, nossos colegas tentaram de algum modo administrar esses processos, usar conflitos regionais e montar revoluções coloridas para fazer avançar os interesses deles. Mas o gênio escapou da garrafa. É como se os próprios pais de teorias do caos controlado, não soubessem o que fazer da própria criatura, e assim reina grande desordem naquelas fileiras. Acompanhamos bem de perto as discussões, tanto da elite governante quanto da comunidade de especialistas. Basta examinar as manchetes da imprensa empresa ocidental durante o último ano. A mesma gente é chamada combatentes da democracia, depois islamistas, primeiro escrevem sobre revoluções, depois chamam a coisa de protestos e levantes.
O resultado é óbvio. Só o caos global prospera e se expande. Colegas, dada a situação global, é hora de começar a fixar alguns pontos fundamentais. É tarefa muitíssimo importante e necessária. É muito melhor que voltar cada um para seu corner. Quanto mais todos nós encaremos nossos problemas comuns, mais nos vemos no mesmo barco, digamos assim. E a forma lógica para resolver dificuldades comuns é a cooperação entre nações, sociedades, encontrando respostas coletivas a desafios crescentes, e um mesmo gerenciamento conjunto de riscos. Claro que alguns de nossos parceiros, por alguma razão, só se lembram dessa verdade quando serve aos interesses deles. A experiência prática mostra que respostas conjuntas a desafios nem sempre servem como cura ou panaceia, e temos de compreender isso. Além do mais, em muitos casos, são coisas difíceis de alcançar. Não é fácil superar as diferenças entre interesses nacionais, a subjetividade de diferentes abordagens, particularmente quando se trata de nações com tradições culturais e históricas diferentes. Mas mesmo assim há exemplos de que, com objetivos comuns e agindo-se baseados nos mesmos critérios, alcançamos juntos o sucesso verdadeiro. Permitam-me recordar a solução que se deu ao problema das armas químicas na Síria, e o diálogo substantivo sobre o programa nuclear iraniano, além de nosso trabalho nas questões da Coreia do Norte, República Popular Democrática da Coreia, que também levaram a alguns resultados positivos. Por que não se poderia usar essa experiência no futuro, para superar desafios locais e globais? Qual seria a base legal, política e econômica para uma nova ordem mundial que garanta a estabilidade e segurança, ao mesmo tempo em que estimule a concorrência saudável, impedindo que se formem novos monopólios que impedem o desenvolvimento? É pouco provável que, nesse momento, alguém possa oferecer soluções já prontas e absolutamente exaustivas. É indispensável trabalhar muito, com a participação de ampla coleção de governos, empresas globais, sociedade civil e plataformas de especialistas como essa nossa. Mas é óbvio que resultados reais e bem-sucedidos só são possíveis se participantes-chave dos negócios internacionais puderem aceitar que todos têm de harmonizar alguns interesses básicos, que têm de exercitar uma razoável autocontenção, e dar exemplo de liderança responsável e positiva. Temos de identificar claramente onde terminam as ações unilaterais, e temos de aplicar mecanismos multilaterais. E como parte do movimento para tornar mais efetiva a lei internacional, nós temos de resolver o dilema entre as ações da comunidade internacional para garantir a segurança e proteger direitos humanos, e o princípio da soberania nacional e de não intervenção em assuntos internos de qualquer Estado. As colisões nesses campos levam cada vez mais interferência externa arbitrária, em complexos processos internos, e cada vez mais, provocam perigosos conflitos entre atores líderes globais. A questão de manter a soberania torna-se crucialmente importante para que se mantenha e fortaleça-se a estabilidade global. Claro, discutir os critérios para o uso de força externa é extremamente difícil. É praticamente impossível separá-los dos interesses de cada nação. Mas é de longe muito mais perigoso quando não há acordos claros para todos, quando não se fixam com clareza as condições para intervenção necessária e legal. Acrescento ainda que relações internacionais têm de ser baseadas na lei internacional, a qual, por sua vez, decorre de princípios morais como justiça, igualdade e verdade. Talvez ainda mais importante seja o respeito pelos próprios parceiros e seus interesses. Essa é a fórmula óbvia. Se seguirmos essa fórmula, já podemos mudar radicalmente a situação global. Tenho certeza de que, se houver vontade, podemos restaurar a efetividade do sistema de instituições internacionais e regionais. Sequer precisamos construir coisa alguma de novo. Desde o rascunho, esse não é um campo virgem, sobretudo porque as instituições criadas depois da Segunda Guerra Mundial são universais, e ainda podem receber substância e conteúdo moderno, adequado para que se consiga administrar a situação atual. É verdade que melhorando o trabalho da ONU, cuja função central é insubstituível, como também a Organização para a Segurança e Cooperação da Europa, a OSCE, a qual, ao longo de 40 anos, provou ser mecanismo necessário para garantir a segurança e a cooperação na região euroatlântica. Devo dizer que mesmo agora, no esforço para resolver a crise no sudeste da Ucrânia, a OSCE desempenha papel muito positivo. À luz de mudanças fundamentais no ambiente internacional,
A crescente impossibilidade de manter os eventos sob controle e as muitas ameaças. Precisamos hoje de um novo consenso global de forças responsáveis. Não se trata de alguns simples negócios locais, ou de alguma partilha na esfera de influência, no espírito da diplomacia clássica, ou da total dominação global por alguma força. Entendo que precisamos de uma nova versão do que seja interdependência. Devemos não temê-la. Ao contrário, pode ser um bom instrumento para harmonizar posições. É uma nova versão particularmente relevante, dado o fortalecimento e o crescimento de algumas regiões do planeta, processo que exige objetivamente a institucionalização desses novos polos, criando poderosas organizações regionais e desenvolvendo regras para a interação entre elas. A cooperação entre esses centros acrescentará muito à estabilidade da segurança, da política e das economias globais. Mas, com vistas a estabelecer esse diálogo, temos de assumir, de início, que todos os centros regionais e os projetos de integração que se formam em torno deles têm de contar com iguais direitos para desenvolverem-se, de modo a que possam complementarem-se uns aos outros, e ninguém possa empurrá-los artificialmente para a guerra ou para as oposições. Essas ações destrutivas sempre rompem laços entre os Estados, e os próprios Estados acabam expostos à ação de forças extremas, ou, mesmo, ao risco de total destruição. Gostaria de rememorar os eventos do ano passado. Dissemos a nossos parceiros norte-americanos e europeus que decisões apressadas, tomadas nos bastidores, por exemplo, sobre a associação da Ucrânia com a União Europeia, implicam sérios riscos para a economia. Nem chegamos a falar de política, só falamos de economia, dizendo que tais passos, tomados sem qualquer discussão ou acerto prévio, tocam os interesses de muitas nações, inclusive da Rússia como principal parceiro comercial da Ucrânia, e que era indispensável uma ampla discussão de todas as questões. Sobre discussões amplas e demoradas, gostaria de relembrá-los, por exemplo, que as conversações para o ingresso da Rússia na Organização Mundial do Comércio duraram 19 anos. Foi trabalho muito difícil, mas alcançou-se certo tipo de consenso. Por que estou falando disso? Porque, ao implementar o projeto de associação da Ucrânia, nossos parceiros nos procuraram com os bens e serviços que têm a vender, pode-se dizer, pela porta dos fundos. Não aceitamos aquele tipo de negociação. Não aceitamos. Ninguém nos consultou sobre coisa alguma. Mantivemos discussões sobre todos os tópicos relacionados à associação da Ucrânia com a União Europeia, discussões persistentes, mas quero ressaltar que tudo isso foi feito de forma civilizada, indicando problemas prováveis, mostrando os argumentos e raciocínios óbvios. Ninguém quis nos ouvir e ninguém queria discutir coisa alguma. Disseram-nos, simplesmente, nada disso e dá conta de vocês, ponto, fim das conversações. Em lugar de diálogo amplo mas... Chamo a atenção para isso, sempre civilizado, a coisa toda acabou reduzida a derrubarem o governo, jogaram o país no caos, geraram colapso econômico e social, inventaram uma guerra civil com um número enorme de mortos. Por quê? Quando pergunto aos meus colegas, por quê? Já nada lhes tem a dizer, ninguém diz coisa alguma. É isso. Estão todos desentendidos, sem saber o que aconteceu, dizem aconteceu por quê? Aconteceu. Se aquelas ações não tivessem sido estimuladas, o que aconteceu não teria acontecido. Afinal, e já falei sobre isso, o ex-presidente ucraniano Yanukovych assinou tudo, aceitou tudo, concordou com tudo. Por que fizeram o que fizeram? Com que objetivo? O que é isso? Será talvez meio civilizado de resolver problemas? Aparentemente, os que vivem de inventar novas revoluções coloridas consideram-se, eles mesmos, artistas de gênio. E simplesmente não conseguem parar de inventar. Tenho certeza que o trabalho de associações integradas, a cooperação de estruturas regionais, devem ser construídas sobre base clara, transparente. O processo de formação da União Econômica Eurasiana é bom exemplo de transparência. Os estados que participam desse projeto informaram seus parceiros com antecedência, especificando os parâmetros de nossa associação, os princípios de seu trabalho, que correspondem completa e totalmente às regras da Organização Mundial do Comércio. Acrescento que, também teríamos acolhido bem o início de diálogo concreto entre a União Eurasiana e a União Europeia. Mas eles nos recusaram tudo isso quase completamente, e não se sabe ainda exatamente o porquê. O que haveria aí de tão assustador? E claro, com esse trabalho em conjunto,
Seria de supor que precisamos nos engajar em diálogo. Já falei várias vezes sobre isso, e recebi respostas de concordância de muitos de nossos parceiros ocidentais, pelo menos na Europa, sobre a necessidade de criarmos um espaço comum para a cooperação econômica e humanitária, que se estenda do Atlântico até o Oceano Pacífico. Colegas, a Rússia fez as suas escolhas. Nossas prioridades são aprimorar ainda mais as nossas instituições democráticas e econômicas abertas, crescimento interno acelerado, levando em conta todas as modernas tendências positivas que circulam pelo mundo, e consolidando nossa sociedade baseada em valores tradicionais e no patriotismo. Temos uma agenda pacífica, positiva e orientada para a integração. Estamos trabalhando ativamente com nossos colegas na União Econômica Eurasiana, na Organização de Cooperação de Xangai, com o Grupo dos Países BRICS, e com outros parceiros. Nossa agenda visa desenvolver laços entre governos, não em aumentar a dissociação. Não temos planos para emendar blocos que não possam coexistir, e nem nos envolveremos em trocas de socos. Todas as alegações e declarações de que a Rússia estaria tentando criar alguma espécie de império, atropelando a soberania dos países vizinhos são absolutamente sem fundamento. Quero enfatizar que a Rússia não precisa inventar para ela nenhum tipo de lugar especial no mundo, exclusivo ou excepcional. Respeitamos os interesses dos outros, e exigimos simplesmente que os nossos interesses sejam levados em consideração, e que a nossa posição seja respeitada. Estamos todos conscientes de que o mundo entrou numa era de mudanças e transformações globais, quando todos precisamos de um grau específico de cautela, e de muita habilidade para evitar passos irrefletidos. Nos anos depois da Guerra Fria, os que participavam da política global perderam, em certo sentido, esses talentos e capacidades. Agora, temos de despertá-los outra vez. Se não o fizermos, todas as esperanças de desenvolvimento pacífico e estável não passarão de perigosa fantasia. E quando o redemoinho que se vê hoje se revelar como um simples prelúdio, antes do colapso da ordem mundial. Sim, é claro, e já disse várias vezes que construir ordem mundial mais estável é tarefa difícil. Falamos aqui de trabalho longo, demorado e penoso. Conseguimos desenvolver regras para a interação depois da Segunda Guerra Mundial, e conseguimos construir um acordo em Helsinki, nos anos da década de 1970. Nosso dever comum é resolver esse desafio fundamental, no atual novo estágio de desenvolvimento. Muito obrigado pela atenção de todos. Vladimir Putin, presidente da Rússia. Sochi, Rússia. Sexta-feira, 24 de outubro de 2014.